Fala galera, beleza? Agora nós vamos mostrar para vocês quem foi o vencedor da enquete do começo do ano. Eu sou o Marcelo Moita e nós estamos no canal Explosão. Fala galera, beleza? Aqui voltamos e com mais um vídeo para vocês. O canal Explosão está na parada aí sempre, trazendo novidade para vocês. Gente, nós tínhamos feito um vídeo no começo do ano. Galera, nós estamos hoje com o Buscapé aqui na parada, ele está sendo cinegrafista. Oh, guys! Ele não está muito acostumado com a câmera não, né, Buscapé? Oi, Buscapé. Eu sou o Goku. Tô tentando. Buscapé está parado ali. Eu tô meio fraco nessa hora. Nós fizemos uma enquete no começo do ano, a galera que acompanhou o vídeo aí, ele tinha a opção de você explodir a máquina de lavar ou os barril. E a galera optou pela máquina de lavar. Essa aqui é uma máquina antiga. Chega aí, Buscapé, mostra a máquina pra galera aí. Essa máquina aqui é uma máquina italiana antiga. E troço aqui, ó, é duro pra cacete. Gente, nós vamos fazer uns testes aí pra ver se ela é forte mesmo. Você vai morrer. Né, Buscapé, do canal Explosão, a gente gosta muito de fazer uns testes. Vamos dar uma explosão aí, galera. Ó, galera, a gente tá aqui com a bomba H. Mítico! Uma bomba bem forte, beleza? Essa bomba aqui, ó, top. Estamos aqui com a bomba 5. Eita! Uma bomba maneira também. Umas bombinhas aqui que a gente vai fazer um teste aqui. Essa bomba aqui um amigo meu me deu e mandou a gente testar. Você é o bichão mesmo, hein, doido? A gente vai fazer os testes com ela pra ver se ela aguenta o tranco mesmo. Estamos com a Armagedon. Agora é a hora, ó, do Armagedon. Essa bomba aqui, ó, do vídeo. Essa aqui, Jeca. Jeca aqui. Essa aqui, ó, é do vídeo Jack o Lanterne. A bomba Armagedon. Essa daqui e essa daqui, ó. Duas bombas Armagedon. Essa aqui é novidade, é bomba Yellow. É uma bomba tipo meio que pirotecnia. É uma bomba meio que de fumaça. A gente vai fazer um efeito bonito pra vocês verem. Beleza? Ó, eu acho que ela ainda tá lavando. O que que tu acha? Hein? Não explode ela agora, não. Dá pra lavar uma roupa ainda, não dá? Dá. Depois, depois que acabar o vídeo, a gente vai lavar uma roupa aqui. A gente vai fazer. Ela tá até ligada. Eu pensei tanto eu pedi ela pra mim. Ei, mas tu é feio demais, viu? Tu já tem máquina, você, ó, o Buscapé lava a roupa é na mão, rapaz. O cara é bom. Beleza? Galera, sem muita conversa fiada, a gente vai fazer uns testes aqui e vocês vão gostar. Foi. Fala galera aí, estamos de novo. Nós vamos fazer um teste aqui pra máquina. Ô, Buscapé, vai dar a volta ali do outro lado ali. Vamos ver. Tu vai ser o motor da máquina. É mesmo, é? Porque eu nem sei se essa máquina ainda tem motor. Ó, gente, nós vamos botar aqui a roupa aqui, ó. Botamos a roupa bonitinho. Sabia não? Tá? Botamos o sabão, ó. Vamos botar o sabão agora, ó. Como você é burro? A tampinha. Pessoal, ó. As donas de casa mandam usar uma tampinha de sabão, né? Trolhei! Né, Buscapé? Coloca aí. É? Pô, ó, de uma tampinha de sabão, beleza? Porra, essa dá boa. Vamos botar o sabão. Ó, tá aqui o sabão. Botamos o sabão, botamos o alvejante já. Vamos botar nossa, essa lavagem bosta. Rápida. Botamos tudo aqui no quente. Beleza? Faleceu. Trolhei! Vamos ligar a máquina. Vai. Balança a máquina aí. Aí, a máquina tá funcionando, gente. Aí, gente, ó. A máquina funcionando, tá beleza. É verdade. Ó, batendo tá uma beleza, ó. Eu falei, ó. Essa máquina aqui é top, ó. Máquina italiana, boa. E nós vamos fazer um teste com ela pra ver se ela é boa mesmo. É mentira! Máquina top, beleza? Eu quero ver se ela vai funcionar depois disso aqui, ó. Depois da bomba H. Hã? Depois da bomba H, depois dessa bomba aqui. Beleza? Ó, canal Explosão. Canal Explosão. Não é nem pra ele ouvir. Botando pra quebrar agora. Falou, galera. Agora é pra valer, hein? Vamos começar, ó. Ficar 5. Eita! 2000 anos depois. Aí, Buscapé, saiu uma fumacinha aí. Deu pra fazer uma fumacinha aí, galera, ó. Fumaçada, uma fumacinha. E aí, já abriu um pouquinho aqui a traseira, ó. Uma bombinha, hein. Uma bomba assim que fez um estrago. Nossa, lá. Fez uma bagunça lá dentro, hein. Então, tamo lá na parada. Danada aqui. Errou! Aí. Gostou, hein? Só fumaçada danada. Né? Ei, mas tu é feio demais, top. Viu? É! Ui! Ei, porra!
aí, cara. Acertou, ah, miserável. Aí. Vou buscar a pedra, já voou pedaço pra tudo quanto é lado. Derrubou até a câmera, vocês não viram aqui. O fundo tá aqui na frente, gente. Derrubou até a câmera aqui. Aí, galera. Tudo quanto é lado aqui, ó. Vou pedaço pra tudo. Uma mini Armagedon, já fez uma lenha. Galera, a mini Armagedon já fez uma lenha. Que isso, gente. Olha só. Não precisou nem de uma bomba pesada, hein? Aí. Oi, busca cara. Pé. Morri. Vou buscar pé. Já voou pedaço pra tudo quanto é lado. Derrubou até a câmera. Você não isso? O fundo tá aqui na frente, gente. Derrubou até a câmera. Morri. Aí, galera. O negócio saiu pra tudo quanto é lado aqui, ó. Voou pedaço pra tudo quanto é lado. Uma mini Armagedon, olha. Já fez uma lenha. O motor e a culpa voou longe. Nem vi onde foi. Nós vamos dar uma rejuntada lá, meter uma fita e vamos voltar. Aí, chega aí. Chega aí, busca pé. Ajuda aí que nós vamos ter que montar um negócio aqui que tudo desmontou, gente. A gente quer montar uma bomba mais forte. Caraca, uma desmontou tudo. Como você é burro? Rapaz, vamos ter que dar uma colada nela aqui, gente. Porque o troço desmontou tudo. Uma bombinha aqui, ó. Eu já fiz uma lenhada nela que não deu nem tempo dela. Não pensei que ela ia cortar nem mais, né? Rapaz, está errando. Dois mil anos depois. Caiu um pedaço, galera. É, ué. Monta ela aí. Que eu vou pegar o pedaço de volta. Gente, caiu a gaveta, caiu tudo lá pra dentro. Não consegue, né? Montou tudo, galera. Aqui, ó. Vou mostrar vocês. Ó. Ua, caraca! Destruiu tudo. Aqui, galera. Vou botar ela aqui, tá vendo? Tem que ajudar meu mano aqui. Acho que dá uma porra. Aí, puxa o pé, reforçou bem, né? Reforçou bem. Puxa o pé, reforçou bem agora. Gente, vamos botar o fundo dela aqui, que o fundo também saiu. Não sei o que é que saiu. Agora vai ficar nova de novo. Agora vai ficar nova. Acho que ela até funciona, gente. Ela só estufou, mas fica nova ainda, né? Meu, cliente não vai ficar não. Gente, o cliente tem que ter razão. Como a gente dá pra ser direto aqui, a gente sempre entrega o produto na moral. Puxa o pé. O que tu acha? Acho que tá boa, né? Tá boa ainda. O cliente não vai nem notar que tá um pouquinho arranhado. Deu uma arranhadinha só. Ó o gás! Eu acho que ainda lava ainda. Gente, agora nós vamos botar uma mais fortinha. Galera, agora ó, é a bomba H. Ó, a bomba H. Essa é forte. Se ela não aguentou o mini treme-terra, tu imagina o que, que essa daqui vai fazer. Ô, Buscapé, pode dar um take que a gente volta aí. Galera, aí, foi uma mega explosão, hein? Agora a gente vai fazer uma boa de uma limpeza aqui, beleza? Ó, foi top. Aí, bora apagar tudo aí. A galera aí, ó, a galera apagando tudo aí, ó. Na moral, tudo de boa. Tem fogo aí ainda, gente. Apaga essa bosta aí. Apaga essa porcaria tudo aí. Canal explosão, dando atenção. Queimando, mas apagando. E depois nós vamos recolher tudo e jogar tudo fora. Fala aí, galera, beleza? Aí, como prometido, explodiu uma máquina aí, ó. Chega mais, busca pé. Tem uma chama aqui. Ó, motor, voa tudo. Ó, acabou com tudo. Como prometido pra galera, da enquete aí, ó. Detonou uma máquina. Aqui, eu acho que ele vai dar pra lavar, hein? A porta ainda tá abrindo, ó. Ó, ó. Já tá abrindo. Aí, já que a porta tá abrindo ainda. Eu vou lavar ainda. Ei, tá nova. Agora é novo, ó. 27 anos, mas aqui já é um pau prensado, vagabundo. Ó, beleza, galera? Ó, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal, beleza? A gente vai ter sempre novidade. Valeu, galera. Até o próximo vídeo e fui!